Olá, este é o Projeto Caracol e neste vídeo nós veremos como utilizar os detectores de valor no SCADA BR. Então, antes de tudo, vamos abrir aqui o SCADA BR. Localhost, SCADA BR. Vamos usar o nosso usuário que criamos no vídeo passado, o usuário Caracol. Caracol. E aqui temos os nossos data points, né, na nossa watchlist. Temos tanto os data points que nós criamos pelo protocolo Modbus quanto pelo protocolo OPC que temos aqui. Vamos utilizar para nossa comunicação o protocolo OPC para facilitar. Então vamos fazer os detectores de valor. O que são os detectores de valor? São eventos que o SCADA BR vai usar para detectar quando ocorre alguma mudança em um valor binário ou numérico. Temos diversos tipos de detectores de valor. Vamos aqui dar alguns exemplos de detectores com aqueles valores que já existem no painel da própria planta, de temperatura alta, nível baixo, etc. Então vamos aqui encontrar quais são os data points que estão relacionados a essas condições. Temos aqui botoeira retentiva de emergência. Temos inibe o conversor estático, defeito da bombom em bomba 2, temos temperatura alta aqui, OPC, emergência pelo supervisório, temos também, vamos ver aqui, liga bomba, emergência. OPC, selo, reserva, parâmetros, né? Nível baixo. Tá, vamos ver o que temos aqui. Inibição, botoeira retentiva de emergência, temperatura alta, defeito, nível baixo. Vamos dar exemplos com esses aqui e depois, se for necessário fazer com outros, a gente faz ao longo dos próximos vídeos. Então, para você definir um detector de valor, você tem que vir aqui na watchlist. Daí você clica aqui nesse detalhe do data point, nesse ícone de uma pecinha de Lego. Então temos aqui a botoeira de emergência. Clicando aqui, a gente vem para uns detalhes do data point em específico. Aqui temos gráficos, estatísticas. O que nos interessa é este ícone aqui, editar o data point. Aqui temos uma área de edição do nome, temos propriedades registro, como vai ser exibido esse texto, se vai ter algum sufixo e etc. E aqui nesse canto direito temos os detectores de eventos. Então temos detector para mudança, para algum estado específico, contagem de mudança, quanto ele estiver sem mudança ou sem alterações. Vamos fazer um detector de estado no caso. Clicamos no ícone do sininho para adicionar. Temos aqui um detector de estado, podemos dar um alias, né, um apelido para ele. Então, como nós estamos com o data point da botoeira de emergência, vamos dar como alias emergência. Emergência barra botoeira. Nível de alarme, vamos deixar um alarme urgente, porque foi apertada a botoeira de emergência. Qual estado que ele vai disparar esse detector? Quando ela estiver em zero, porque a nossa botoeira física é normalmente fechada, então quando nós apertamos ela vai para zero. Duração podemos deixar 0 segundos para ele atuar imediatamente. Salvamos aqui, já temos o nosso detector de valor. E ele já diz aqui que está ativo, porque nós não estamos com a planta conectada nesse momento, então nós não estamos recebendo os dados reais da botoeira de emergência. Está aqui ele ativo, vai permanecer ativo porque não tem como alterar esse valor. Temos aqui a inibição do conversor estático, isso eu vou deixar até para outro vídeo, vou remover aqui da watchlist. Temos aqui o contato do relé térmico para indicar defeito tanto da bomba 1 como da bomba 2. Vamos seguir novamente aquele procedimento. Vamos em editar data point, colocamos um detector de estado. Agora nós temos que detectar o estado 1, quando estiver
ligado esse contato de defeito, vamos ter um defeito na bomba 1. Então podemos dar como alias aqui defeito da bomba 1. Colocamos como alarme um alarme urgente. Se quiséssemos remover esse detector, poderíamos clicar aqui nesse ícone do sininho para apagá-lo. Como aqui já fizemos o que temos que fazer, vamos salvar. E vamos repetir esse mesmo procedimento tanto para o defeito da bomba 2, quanto o contato do termostato, que quando vai para 1 indica que está com a temperatura alta. A botoeira virtual de emergência também, quando ela vai para 1, quando o estado dela para sair em 1, ela está ativada. E a chave de nível baixo, quando ela está em 0, assim como a botoeira de emergência, quando ela está em 0, o nível está baixo. Então vamos fazer aqui com a chave de nível, que é a única que mais diferente dessas que eu acabei de falar. Estado, adicionamos. Nível de alarme, crítico. Crítico não, urgente. Alias, nível baixo. Estado, zero. Quando elas estiverem zero, tem que disparar esse detector. Vai disparar aqui, porque nós não temos as informações reais da planta no momento. Podemos apenas reconhecer o alarme, ele já para de apitar. Contato do termostato. Temos que detectar o estado 1. Temperatura alta. Estado do relé térmico, defeito da bomba 2. Bom, agora já fizemos todos os nossos detectores, vamos aproveitar para falar um pouco de eventos compostos. Inclusive, eu vou usar um evento composto aqui para associar tanto a botoeira virtual de emergência quanto a botoeira de emergência real do nosso, da nossa planta. Então vamos aqui em eventos compostos, vamos adicionar um novo evento composto. Vamos dar a ele o nome emergência. Emergência. Vamos dar a ele um alarme. Vamos dar um alarme crítico, porque a emergência é uma condição um pouco acima das outras condições de alerta. Mandá-lo retornar ao normal automaticamente. E a condição. Temos aqui, já aparecem nos eventos, os detectores de eventos que nós criamos. Temos aqui a botoeira de emergência física. E temos a nossa botoeira de emergência virtual. Opa, eu acho que eu não criei o detector da botoeira virtual. Não tem problema. Então a gente salva esse detector aqui, deixa ele guardado. Ele está dando um alarme, mas vamos silenciar por enquanto. Então vamos fazer um detector da botoeira virtual que faltou. E já voltamos para o nosso detector composto. Então a botoeira virtual, quando estiver no estado 1, ele vai disparar. Então é emergência. Só que não é emergência botoeira, é emergência virtual. Salvamos. Voltamos para o nosso evento composto. Clicamos nele para fazer a edição. E agora sim, temos a botoeira virtual aqui. Então adicionamos ela também no nosso script. Vamos separar os dois. E queremos que apenas se que qualquer um desses dois eventos, ou a botoeira física ou a botoeira virtual, dispare esse nosso evento de emergência crítico aqui. Então usamos essa condição OU aqui, clicamos aqui, ele já gera a nossa condição. Separamos aqui os dois nomes. Então, se o evento P1, que é a botoeira física, ou o evento P6, que é a botoeira virtual, estiver ativo, ele vai disparar a nossa condição de emergência. Podemos salvar aqui. Já foi salvo o nosso evento composto. E agora ele vai funcionar quando nós testarmos na prática.
Aqui ele vai ficar disparado, não vai ter jeito, porque nós estamos com a planta desconectada. Então tudo está em zero para o servidor APC. Quando nós conectarmos a planta, tudo vai voltar daí, vai para a botoeira de emergência verdadeira, né? Física. E daí nós conseguiremos ver isso aqui se comportando corretamente. Bem, então é isso. Nesse vídeo nós vimos como fazer os detectores de eventos. E nos próximos vídeos nós iremos utilizar isso para a construção do nosso sistema supervisório. Então, até o próximo vídeo e até mais.